Já há algum tempo é que a gestão vem procurando fazer com que alguns investidores pudessem apresentar propostas no sentido de reformar o nosso equipamento, né, o nosso estádio, a Ilha do Retiro, já que é um investimento muito alto. O clube não possui recurso suficiente para fazê-lo, então a gente tem que realmente buscar uma parceria. A gestão entende que o clube precisa de ter receitas extras, além dos contratos, né, de televisionamento, dos contratos de patrocínio, né, receitas que são hoje, para se praticar o futebol, ainda são muito pouco para que você possa manter um futebol de alto nível, né, um futebol competitivo com as equipes do eixo sul e sudeste. A ideia nossa é de que um dos pilares de sustentação para o clube para o futuro seja, de fato, o estádio. Né, o estádio da Ilha do Retiro, que é a nossa casa. Né, eu aprendi a torcer pelo Sport aqui, na nossa ilha, mas ele precisa ser remodelado. É um equipamento com 85 anos já. Está na hora dele realmente fazer aí ser feito uma reforma nele. A expectativa é que um desses players, né, eles de fato se interessem aí pela retrofitagem, né, ou pela reforma do estádio, né? Eles voltaram para São Paulo, né? Ambos são de São Paulo, com a incumbência de preparar aí um projeto, né? Seja ele um projeto financeiro, mas também pelo menos uma ideia de como é que seria o master plan dessa reforma. Para tanto, né, nessas visitas, né, que foram duas visitas, nós buscamos ser o mais objetivos possível, tanto na apresentação do próprio estádio, né, da própria infraestrutura que nós temos, como também na apresentação das questões legais que nós temos, né, jurídico, né, todo o nosso vice-presidente jurídico fez uma apresentação de tudo que a gente tem, todos os embrólios que nós temos, e na sequência nós fomos até a prefeitura para que os empreendedores tivessem uma noção exata de prazos, né, o projeto que foi apresentado, né, esses prazos, né, essas licenças de obra poderão ser de 6 e 9 meses já terem liberadas. Já estamos levantando algumas plantas, vendo algumas certidões e autorizações, qual é o procedimento, e estamos perseguindo isso nesse sentido. Então, assim, eu vi que todos os dois grupos empresariais voltaram bem impressionados com o que viram, né? A gente agora está numa fase de troca de documentos e de informações, então acredito aí que nos próximos 30, 45 dias a gente deva estar pelo menos sentando novamente para uma possível assinatura de um protocolo de entendimentos.